Sérgio Moro diz que pacote anticrime não é o projeto dos sonhos, mas contém avanços importantes. O ministro da Justiça já tinha se posicionado contra alterações feitas pelo Congresso e mantidas por Bolsonaro como o juiz de garantias. Olha, como nós estamos falando, é óbvio que há avanços sim que endurecem punições para bandidos, mas a mensagem que o ministro Sérgio Moro publicou na rede social dele é de um tom absolutamente de decepção com o não veto a essa questão do juiz de garantia. Seguimos em frente apesar disso, ou seja, Moro e Bolsonaro caminham em direções não tão iguais assim, e isso é muito, muito preocupante, porque, como eu não canso de repetir, o lavajatismo que o presidente, que o ministro Sérgio Moro representa é mais forte que o bolsonarismo representado pelo próprio presidente. O Sérgio Moro vive um paradoxo. Com 53% de aprovação popular, ele é mais acatado nas ruas do que pelo presidente da República, no Palácio do Planalto. Foi incluído pelo jornal britânico Financial Times na lista de 50 personalidades que marcaram a década. Mas as posições do ministro não são observadas no Planalto. Ali, o Moro é tratado como um ministro tipo exportação, bom para vender a imagem do governo no exterior, mas no Brasil, Bolsonaro não hesita em ignorar posições do ministro quando lhe convém, mesmo que isso aproxime mais o presidente da banda arcaica do Congresso. A julgar por suas manifestações, o Moro ficou desconfortável, mas não a ponto de deixar o governo. Fica no ar uma pergunta: até quando?